empty souls. Como é que vocês estão? Eu tô tão feliz de estar aqui com essa mulher maravilhosa. Meu Deus, vocês não têm ideia. Muito feliz de conhecer essa mulher, gente. Ela é muito maravilhosa. Estou onde? Onde estou? No Foto 21, vou fazer umas fotos babadeiras agora. Com quem? Alisson! Oi! Cadê você? Estou aqui. Estamos aqui aprontando. Com essa gata hoje. Arrasou! Saudade que eu tava de você. Oi, galera. E olha aí? Olha essa beleza. Como é que vocês estão? Eu tô tão feliz de estar aqui com essa mulher maravilhosa. Meu Deus, vocês não têm ideia. Muito feliz de conhecer essa mulher, gente. Ela é muito maravilhosa. Onde estou? No Foto 21, vou fazer umas fotos babadeiras agora. Com quem? Alisson. Oi. Cadê você? Tô aqui. Estamos aqui aprontando. Tô com essa gata hoje. Arrasou. Saudade que eu tava de você. Jesus do céu, como eu amo essa pessoa. E essa pessoa aqui também. Oiê! Pessoal, olha esse trio. Arrasamos. Jesus do céu, como eu amo essa pessoa. E essa pessoa aqui também. Oiê! Pessoal, olha esse trio. Arrasamos.
essa aqui hoje. Jesus do céu, como eu amo essa pessoa. E essa pessoa aqui também. Que oh, isso! Yeah. Olha esse trio! Arrasamos!